105 carros furtados por dia. Essa é a média só na capital paulista, na tentativa de zerar esse índice e combater as quadrilhas especializadas. O BAEP monta uma estratégia, cerca o local e surpreende os bandidos. No ar. Olha, para! Correu, chefe! Correu, mas a polícia vai conseguir prendê-lo. Será? O que que você acha, hein? Os agentes correm para prender os outros integrantes do bando. Um dos criminosos escapa para dentro de um matagal. Será que ele consegue fugir da polícia? É o que a gente vai acompanhar agora. Olha, para! Correu, chefe! Vai, moleque. Quem é esse cara? Senta preso. Senta aí. Em segundos, o flagrante. Olha, para! Para! Os policiais saem em perseguição. Vai! Para! Para! Correu, chefe! A respiração ofegante e a luz da lanterna. Vai, Luiz Dias! O comparsa já sabe. A casa cai. Senta preso. Senta. Então deixa minha filha ver, por favor. Tá bom, senta aí. O segundo procurado conseguiu se embrenhar no mato, mas por pouco tempo. Ó, aqui tá mais um indivíduo aqui, ó, tava homiciado no mato. Uma quadrilha de furto de veículos desmantelada, tudo em minutos. Mas foram horas para chegar até aqui. O comando do 4º BAEP patrulha as ruas e avenidas da zona leste de São Paulo. É o início do turno da noite. Os policiais observam tudo e todos. Chega a mensagem no rádio. Correndo Master, na cor branca, ano 2019. Foi roubo por dois indivíduos de roupa escura. Ou pela avenida Itajuípe. Essa ocorrência está fora da rota desse esquadrão. Apesar da missão ser a mesma, coibir o furto e o roubo de veículos na região, eles seguem para outra área. A delegacia de São Mateus, na Zona Leste, registrou o maior número de roubos de veículos no primeiro semestre desse ano. O número total de furtos, nesse período, já é maior que os primeiros 6 meses de 2019, ano pré-pandemia. A média em São Paulo é de 105 veículos furtados por dia. Não demora e o esquadrão parte para a ofensiva. Sinais luminosos e sonoros acionados. Começou a caçar. Agora, o patrulhamento não faz mais parte da paisagem urbana. É o protagonista. Dentro da viatura, o chamado que virou a chave do esquadrão. Negócio 1.0 automático. Essa ocorrência está na área desses policiais. Eles aceleram. Mas pela frente, o trânsito implacável. Baixou aí para 15 minutos agora. 15 minutos.
Você não é produtor? Quantos km dá? Quantos km? Tá dando 5,8 aqui, viu? É. Mas tá em movimento? O veículo furtado tem rastreador. Ligou o veículo, ainda parado. Parou agora, o veículo tá parado. Tá na Caxineses. Tá na Caxineses ainda. Nosso QTH é a próxima Vitória Santinho ou não? Hotel, comigo. Falou que vai estar por ali, não teve mais movimentação, mas ele deve estar por ali. Muita movimentação no caminho. Tá mandando se pegar a José Piero Borges. Essas caretas não saem. Ajuda, mano, ajuda. É, pela esquerda. Eles têm pressa e o comandante toma uma decisão ousada. É em movimento. Segura. É, mas não teve movimentação, né? A viatura tenta ganhar minutos preciosos. Última movimentação foi 19h43. Mas diz que está em movimento. É, eu vou então redirecionar para eles lá até a corrida é para pegar a quadrilha em flagrante. A estratégia no congestionamento. Nas ruas do bairro, o trânsito melhora e eles ficam atentos ao veículo furtado. Seis fotos. Tem cross branco, seis. A equipe está perto do local indicado pelo rastreador. Vai embora. Terceira esquerda. Terceira direita. Quarta direita. Vai direto. O esquadrão decide dar a volta e chega de surpresa. Essa aqui do caminhão sai em cima. Entra fazendo caminhão. Vai sair em cima. Então nem vai ver a gente chegando. Eles aproveitam o caminhão e escondem a viatura. Na sequência, decidem continuar a pé. Os policiais correm, encobertos pelo veículo, e chegam até a esquina. Checam atentamente a rua. E retornam para a viatura. O clima é de apreensão. Ô Billy, dá uma olhada nessas garagens aí, mano. Olha aqui à esquerda, ó. Até que um berro chama a atenção dos policiais. Aqui do 39 também rodando, né? Alguém se aproxima da janela do motorista e passa a informação. Beleza, Bruno, te ajudou aí. Aqui, aquele estacionamento ali, tem um carro ali dentro ali de fundo. Um T-Cross pra trás dele, foi o nosso assinador. Quem que é os caras? Tem que estar lá? Preso em flagrante na frente da própria família. Na hora de ser algemado, o criminoso faz um apelo aos policiais. Abre o áudio. Vai, moleque. Quem é esse cara? Você tá preso. Senta aí. Então deixa minha filha ver, por favor. Tá bom, senta aí. Vamos trocar ideia. Qual que é a ideia do carro?
Vamos trocar ideia. Tudo esse dobra. Aqui, ó. Tudo dobra. Tudo dobra. Vou guardar minhas cachorras. Tá. Vai pra dentro. Senta em cima da mão aí. Senhor, só não deixa minha filha ver, deixa eu deixar só ela no bar ali, ó. Fica tranquilo, ela vai ficar com a familiar aí. Ninguém vai deixar sua filha sozinha aqui, não. Tranquilo? O pedido pros policiais é pra não ser algepado em frente à menina de 4 anos de idade. O homem é suspeito de fazer parte da organização que rouba e furta veículos na Grande São Paulo. Na hora de escolher pelo crime, ele não pensou na própria filha. Vai sair em cima. Ela nem vai ver a gente chegando. Para! Correu, chefe! Vocês furtam onde seus carros aí? Furtei um na Arthur Alvim, na Penha. Aí, Costa. Coloca a mão na cabeça. A polícia tem pressa para prender em flagrante uma quadrilha na Grande São Paulo. Mas toda a urgência pode ter sido em vão. Essa daqui sai em cima, hein, Alvin? Ah, é? Essa aqui do caminhão sai em cima. Entra atrás do caminhão, entra atrás do caminhão. Vai sem sair daí, não? Vai sair em cima. Ela nem vai ver a gente chegando. No local indicado, onde estaria o veículo, não encontram nada. O esquadrão resolve patrulhar a área. E quando estão saindo do local... Ô, Billy, dá uma olhada nessas garagens aí. Olha aqui à esquerda. Beleza, boa noite. Ajuda eu aqui, aquele estacionamento ali. Tem um carro ali dentro ali. De um T-Cross, eu tô atrás dele. Só dá segurador. Os policiais se surpreendem com a denúncia. Tem estacionamento ali, tem um carro ali dentro ali de fundo. Um T-Cross, eu tô atrás dele, só da seguradora. E quem que é os caras? Você viu os caras lá? Tô na localização dele, eu vim atrás dele desde São Mateus. Acabar de comprar o furto naquele estacionamento preto. Trata-se do mesmo carro que o esquadrão procura. E o rapaz da seguradora dá mais detalhes. Provavelmente a placa parece estar trocada. Não, né? Mas tem alguém lá no carro ou não? A localização... Não sei, cara. Acabou de encostar. Então a localização então, tá, do carro fica, fica de boa aí. Fica não aparece lá não. Faz favor. Aquele estacionamento preto ali. Ela vai rápido ali na frente. O motorista da viatura manobra. E os policiais do 4º BAEP seguem em direção ao estacionamento. Registrou com a placa. Tá. Fica aí, mano. Com as novas informações, a equipe liga os pontos. É, e a mulher tava olhando, hein, mano? A mulher ali, ó, que tá naquele comércio, tava olhando. E tudo acontece muito rápido. Olê, para! Correu, chefe! São dois suspeitos, um deles está em fuga. Já o outro. Vai, moleque. Quem é esse cara? Você tá preso. Senta aí. Então deixa minha filha ver, por favor. Tá bom, senta aí. No calor do momento, o policial quer informações para avaliar o risco. Vamos trocar ideia? Qual que é a ideia do carro? Vamos trocar ideia. Tudo esse dobra. Aqui, ó. Tudo dobra. Tudo dobra? Vou guardar minhas cachorras. Tá. Vai pra dentro. Tudo dobra? Dobra. Tudo dobra? Tudo dobra. Dobra é outra gíria para clonagem de veículos. Vocês furtam onde esses carros aí? Furtei um na Arthur Alvim, na Penha. Tá bom. Esse aqui você furtou onde? Na Arthur Alvim. Arthur Alvim? E esse Onix aí? É a mesma coisa, senhor. Mesmo tudo na Arthur Alvim? Na Micha? No módulo? No módulo. As lâminas de chave Micha são usadas para abrir qualquer tipo de fechadura. E também são utilizadas no contato do veículo para ligar. Já os módulos têm um funcionamento mais complexo e sofisticado. Ó, o módulo do ladrão, ele já vem com injeção aqui da partida. Dando partida no veículo. Todos os veículos têm uma unidade de controle eletrônico.
uma espécie de central que fica no motor e é responsável pelos parâmetros do carro, inclusive a ignição. Para que essa unidade funcione, precisa ser acionada por um tipo de senha, que é o chip codificado dentro da chave. O que os bandidos fazem é usar um módulo que assume todo o controle. Liga a chave. Tá vendo? O barulho. Faz reconhecimento. Reconhecimento. Ejeta combustível. Tá partindo. Com o suspeito sob custódia, o policial tenta saber mais do compasso. E o outro que correu, quem que é? Ele é quem? Mora onde ele? Amigo, ele mora onde? Comigo. É? Aqui direto. O homem é algemado. Ele costa. Coloca a mão na cabeça. Só deixa minha filha ver algemado, senhor, por favor. Tá bom, calma. Meu Deus, só pra ela não ficar com esse negócio na mente. A equipe vasculha a área em busca do fugitivo e se depara com um problema. Vou trancar. Casinha! Casinha! Dois cães ameaçadores. Manda trancar o cachorro. Casinha! Fica! Mata nós embaixo. Fica! Deixa eu prender aqui. Pode ficar. Pode ficar. Os policiais continuam procurando o fugitivo. O local é escuro e tem muito mar. Mas conseguem pegá-lo escondido. Mais um indivíduo aqui, ó, que tava homiziado no mato. Soldado, Luiz Dias conseguiu localizar ele aqui, ó. Ele insiste, diz que é apenas um amigo fazendo uma visita. Mais duas vão pra trás. Você vai ser conduzido, que você correu, entendeu? Da abordagem, onde ele desceu, e você tá no estacionamento com quatro veículos em todo de vista, tranquilo? Com um retorno do comandante, a voz de prisão. Eu sou o sargento Paulino, sou responsável pela sua prisão. Você tem o direito de permanecer calado, vai ter direito a um advogado, direito de fazer uma ligação, tranquilo? Agora tudo que você disser poderá e será usado contra você no tribunal, tranquilo? Esses são seus direitos constitucionais. Com os dois detidos, a polícia passa a investigar os veículos furtados. E o número desse motor aí bate com o depósito. Mas surge uma dúvida. Qual o carro aqui que é produto de lista? Todos aqui, ó. Todos. Os quatro aqui, ó. Os quatro é produto de lista? Produto de lista. Tranquilo. Aqui no estacionamento agora tava só você e o... Né? Minha filha. E a sua filha. Tranquilo. Então, Onix, os dois T-Cross e o Nivus. Na verdade, ao checar os carros, os policiais descobrem que são quatro modelos furtados. Vai ser conduzido para a delegacia. Tranquilo? Vamos cientificar familiares seus ou quem que você indicar sobre a sua prisão. Tranquilo? Enquanto os familiares são informados, o homem é levado para a viatura. A mulher que aparece é esposa de um dos detidos. O carro dela é revistado. Depois de se certificar que a mulher não tenta ajudar os presos, eles orientam a moça. Sua chave, sua habilitação e o documento do carro. Eu vou pedir para você ir lá na residência dele agora para trazer o RG dele aqui. Se nós não tivermos aqui, nós vamos estar lá no 53DP do Parque do Carmo. Sabe onde é? Sim, a delegacia do Parque do Carmo. Pode mandar ir para lá? Não, pode mandar ir para lá. Mas aí nós vamos precisar do RG dele. Foi a determinação dos policiais do 4º BAEP que desbaratou o esquema. Nós acreditamos em toda a ocorrência. Desde a ocorrência mais simples até aquela que de maior gravidade. Então a gente acredita na ocorrência até o fim. Isso foi o que fez com que jogasse e recuperar quatro veículos. A criança é filha do homem detido. Ela é encaminhada aos parentes. A escolha dele foi pelo mundo do crime.
Fala pra minha filha, só deixa minha filha ali pro bar, por favor. Tá bom, fica só tranquilo. Só fala com o menino do bar, o Boca ali, só cuidar da minha filha, por favor. Tá bom. Por favor, senhor, ela tá ali sozinha. Calma, ali. Meu, já falei pra você ter calma. Já a preocupação com a menina de 4 anos acontece tarde demais.